as circunstâncias nunca estão fora do seu controle. Fim da fita 3. Mais notícias dos acontecimentos extraordinários ocorridos em Brentford, onde pelo menos 98 pessoas foram hospitalizadas, com sintomas variando desde febre, picadas até tonturas. As autoridades locais estão sobrecarregadas e os médicos pedem a todos que estiverem passando mal para ligarem para 911.